Um café da manhã prestigiado por amigos, produtores, clientes e familiares marcou a inauguração da sede própria da Silva Comércio de Café. A empresa ganhou um moderno barracão dotado de escritórios, área de armazenagem, beneficiamento de café e equipamentos específicos. A bênção da nova instalação foi feita pelo padre Osônio Mariano, da paróquia Padre Damião de Molokai. A história da Silva Comércio de Café começou no ano de 2014, quando o jovem empresário Rafael Abadio Silva, com apoio de seu pai, senhor Gilmar Silva, alugou seu primeiro armazém com o objetivo de atuar na área de compra e venda de café na região de Patrocínio. Com o passar dos dias e sempre mantendo uma relação transparente e objetiva, a empresa foi crescendo. O empresário resolveu dar um passo decisivo e construiu sua própria sede, tendo como objetivo melhorar ainda mais o atendimento aos seus clientes e abrir novos negócios no mercado. Há 5 anos atrás, ela era próximo daqui já, no bairro Nações, e hoje a gente está inaugurando nossa sede própria. A nossa sede própria, que foi, já passou por mais de 2 anos de construção e hoje estamos inaugurando ela. E contei com a presença de todos aqui, de corretores, produtores. E a empresa, ela hoje compra café em todas as regiões produtoras. A gente consegue comprar no estado do Espírito Santo, no estado de Minas, na zona da Mata, no Cerrado Mineiro. E a gente atua na comercialização de todos os tipos de café. Desde os cafés voltados para a exportação e os cafés voltados para a torrefação aqui dentro do Brasil mesmo. Bom, vocês têm uma forte atuação, não só em Patrocínio, como você disse, mas adquirindo esses cafés e também comercializando esses cafés para outras regiões. Sim, hoje a gente vende muito ao estado de Goiás, estado do Paraná, estado de São Paulo, Mato Grosso. A gente fornece em torno de 4 a 5 estados. Bom, além da comercialização, também é feita prestação de serviço ao produtor? Não, aqui a gente faz a prestação de serviço para o produtor, só a comercialização mesmo. Aí aqui a gente tenta minimizar o trabalho do produtor. O produtor chega aqui a gente já faz a emissão da nota fiscal dele, a gente acompanha, a gente busca café se for necessário, a gente tenta diminuir o serviço do produtor rural e visando maior lucro para ele e para a empresa também. Bom, vocês estão há 5 anos já no mercado, né? Isso já ganhou o conceito aí do produtor, a confiança. Graças a Deus, a cada dia mais abre novos clientes e agora conta ainda com a presença de mais clientes ainda na empresa. A cada dia a gente quer estar contribuindo mais para a cidade e contribuindo para o produtor rural. E fale dessa obra aqui que vocês acabaram de inaugurar. Aqui hoje é um barracão de quase 2 mil metros de construção. A gente fez uma obra nova com capacidade maior de recebimento, otimização em tempo. O produtor chegar aqui já tem uma disponibilidade maior de descarregar seu café mais rápido, porque hoje todo mundo tem suas tarefas também. Então a gente quer prezar isso, a gente quer prezar um pagamento rápido, uma descarga rápida e uma agilidade ao produtor rural, para assim facilitar a vida dele.